Eu sei que o fato de eu trabalhar com o que eu trabalho facilitou demais para que eu tivesse contatos. Sim. E assim, eu fiquei imaginando, passei esses dias conversando como uma pessoa que não tem nenhum tipo de engajamento, não é uma figura pública, como ela recupera o número dela, como ela recupera, né, Instagram e afins. Se você viu alguma pessoa divulgar uma suposta forma de enriquecimento muito fácil, primeiro, se possível, ligue para ela. Se for o golpe da portabilidade, não vai ser suficiente. Você não vai conseguir falar com ela. Mas isso já vai ser pelo menos um indício de que há um problema. E pergunte coisas que sejam absolutamente íntimas de vocês dois. Tente buscar formas com que a pessoa não consiga se passar por alguém, mas, sobretudo, não confie em formas de enriquecimento simples assim.